Minha irmãzinha tinha apenas 7 anos quando foi morta. Nós a encontramos desfalecida em uma vala. Já era tarde da noite e a chuva caía, levando o sangue de sua pele branca e pálida. Sua garganta havia sido cortada. Seus olhos ainda estavam abertos e ela olhou fixamente para o céu enquanto a chuva batia nela. A polícia nunca descobriu quem a matou. Eles a enterraram no cemitério, não longe da nossa casa. No funeral, meu pai me segurou com força contra o peito dele. Lágrimas escorriam pelas minhas bochechas. Minha mãe não pôde vir, pois estava muito doente. Naquela época, todos nós vivíamos juntos. Havia muitos de nós: minha mãe e meu pai, minha tia e meu tio, meus primos, minha irmã e eu. Mas não muito tempo depois do funeral, minha irmã voltou. Eu a via fora da minha janela, coçando o vidro. Seus olhos eram apenas buracos ocos. Suas bochechas estavam afundadas e seu cabelo estava sujo de terra. Seus lábios finos foram puxados para trás e seus dentes em um sorriso doentio. Todas as noites ela ficava parada na chuva, arranhando a janela, implorando silenciosamente para entrar. Por fim, eu não aguentava mais. Eu abri a janela e ela se arrastou para dentro. Ela fedia sepultura, ela tinha um toque frio. Não disse uma palavra, apenas se abaixou num canto e ficou me observando. Quando eu acordei pela manhã, ela tinha ido embora. Tudo que restou foram trilhas enlameadas pelo chão do quarto. Certa noite, ela parecia estar tentando me dizer alguma coisa. Apontava para uma foto do meu tio. Ela agarrou meu braço e seus dedos pareciam pedras de gelo. Eu não conseguia entender o que ela estava tentando me dizer. Então, de repente, um calafrio percorreu minha espinha. Percebi que meu tio estava de alguma forma envolvido em sua morte. Comecei a ficar com medo dele. Logo depois, as coisas pareciam se encaixar. Eu entendi por que minha irmã continuava voltando. Ela queria vingança. Ela queria que meu tio pagasse pelo que havia feito. Um dia chuvoso, meu tio me levou para um passeio ao longo do penhasco. Ele parou na borda e olhou para o mar. A grama estava molhada e escorregadia. No momento em que ele virou as costas, eu sabia que essa era a minha chance. Eu reuni todas as minhas forças e o chutei pelas costas. Ainda me lembro da expressão de seu rosto quando ele se virou tentando desesperadamente recuperar o equilíbrio, mas não adiantou. Ele tombou. Eu rastejei até a borda e espiei seu corpo. Jazia sobre as rochas pontiagudas lá embaixo. Seus braços e pernas se retorciam em um ângulo estranho. Seu crânio fora esmagado e seu pescoço quebrado. Sangue vermelho brilhante escorria pelas pedras. Quando a polícia chegou, fingi chorar. Eu disse a eles que ele escorregou e eles não tinham motivo para duvidar de mim. Afinal, eu era apenas uma criança. Naquela noite, meus pais queriam que eu dormisse no quarto deles. Eu disse a eles que queria ficar sozinho. Meu pai estava dilacerado pela morte de seu irmão. Eu não tinha coragem de lhe contar a verdade. Eu esperei pela minha irmã, mas ela não veio. Antes de dormir, deixei a porta aberta. No meio da noite, fui acordado pelo som de gritos. Minha irmã estava ajoelhada no chão do quarto. Ela estava se contorcendo de dor.
Suas unhas estavam arranhando seu rosto. Ela estava uma bagunça. Seu rosto estava ensanguentado e sua pele pendurada. O que você fez? Ela gritou para mim, de novo e de novo. Eu estava com tanto medo que não consegui me mexer enquanto eu observava ela gritando, soluçando e arranhando sua própria carne com os dedos sangrentos. Então, devo ter apagado. Quando acordei, ela já tinha ido. Eu nunca entendi a coisa horrível que fiz com minha irmãzinha, até irmos ao cemitério para o funeral do meu tio. Eles enterraram meu tio no mesmo túmulo que ela. Minha irmã nunca mais voltou. Oi gente, meu nome é Tassiana, sou do canal Tenha Medo TV e vim aqui pedir para vocês, não se esquecerem de deixar o like, não se esquecerem de se inscrever e também não se esquecerem de ativar o sininho. Ajude o canal a crescer compartilhando com seus amigos os contos e os relatos. Abraços a todos e boa insônia!